Enfrentar as drogas é um compromisso de todos. Mas para isso, é preciso entender o problema de perto, pois a missão de restaurar vidas e reconstruir sonhos que o mundo das drogas destruiu não é uma tarefa muito fácil de se realizar. É preciso acolher, tratar, cuidar e recuperar. E acima de tudo, com muito amor. Pensando nisso, o projeto Desafio Jovem São Lourenço vem desempenhando um excelente trabalho na recuperação de jovens e adolescentes vítimas das drogas, pois recuperar o seu ente querido é a missão deste projeto, que é reconhecido mundialmente pela sua total eficácia no acolhimento e recuperação destes jovens. O Desafio Jovem São Lourenço tem uma proposta onde a palavra-chave é o desejo e esforço em mostrar um novo caminho de vida para o sofrimento e a angústia dos dependentes químicos, que vivenciam o mundo do uso e abuso das drogas. Mas como falar do projeto Desafio Jovem sem falar de David Wilkerson, o fundador do projeto? David Wilkerson foi um reconhecido evangelista norte-americano. Começou sua carreira em meados de 1958, pregando para pessoas marginalizadas nos subúrbios de Nova York, e teve grande sucesso principalmente após a conversão de Nick Cruz, que era um chefe de uma temida gangue local. O seu livro autobiográfico, A Cruz e o Punhal, conta exatamente esse período de sua vida, que durou 5 anos. O jovem David iniciou seu ministério com 14 anos de idade, ministrando diversos sermões. Em 1959, aos 28 anos, foi impactado com uma matéria veiculada pela revista Life acerca de menores infratores integrantes da gangue Dragões, da cidade de Nova York. David Wilkerson cresceu em regiões tranquilas dos Estados Unidos e aquela matéria jornalística parecia inacreditável. Ficou revoltado com os assassinatos cometidos pela gangue. O seu coração ficou cheio de encargo por aqueles jovens. Desejava ardentemente apresentar o Evangelho de Cristo e resgatar. O Desafio Jovem é o maior e mais antigo e bem-sucedido programa de recuperação antidrogas, alcançando mais de 170 centros de atendimento nos Estados Unidos e 250 em todo o mundo. E entre eles está o Desafio Jovem São Lourenço, em Minas Gerais, que iniciou seus trabalhos na cidade em agosto de 2014, sob a administração do pastor Rodrigues, que na juventude também enfrentou problemas com o uso e abuso das drogas, e hoje totalmente recuperado, casado e com uma linda família formada dentro dos padrões bíblicos, é pastor evangélico e administrador do projeto Desafio Jovem São Lourenço, onde desempenha com muito amor um trabalho exemplar na recuperação dos dependentes químicos, pois sabe exatamente os desafios e dificuldades enfrentados para sair deste mundo que tem ceifado muito de nossos jovens e adolescentes.
O projeto Desafio Jovem São Lourenço conta com instalações amplas e próximas da natureza. O local é totalmente seguro, o que proporciona uma sensação de estar próximo de casa e do carinho da família. Apesar das dificuldades enfrentadas por falta de ajuda governamental, o projeto Desafio Jovem São Lourenço disponibiliza uma equipe ministerial que reside nas dependências do programa em tempo integral, oferecendo 24 horas de supervisão constante com auxílio de câmeras e monitores treinados e capacitados. São 32 leitos confortáveis, sendo 10 leitos para os maiores e 22 leitos para os menores de idade, visando melhor organização durante todo o tratamento, além de sala com TV e Sky. O projeto Desafio Jovem São Lourenço desenvolve um trabalho impressionante de teatro com os próprios internos, como parte das atividades diárias, além de passeios com total segurança, pois atua dentro de todas as exigências legais. Aqui o jovem ou adolescente pode ainda aprender uma profissão através do curso de mecânica de motos, que faz parte das atividades que auxiliam no tratamento e recuperação.
O projeto Desafio Jovem São Lourenço é um programa baseado na fé e concorda em considerar seriamente os ensinamentos da Bíblia. Meu amigo, minha amiga, hoje o Tileone veio entrevistar o pároco Alcides, uma figura extraordinária, uma pessoa muito dinâmica, que deu um novo ânimo, né, nos trabalhos aqui na paróquia Nossa Senhora de Guadalupe. Primeiramente, um prazer recebê-lo aqui em nosso programa. Prazer é todo meu. Padre, conta pra gente um pouquinho desse evento e esse destino que vai ter a verba do show que vai acontecer aqui do Nerso da Capitinga. Esse show, na verdade, é mais um evento da Aspas, né? Uma associação que nós temos aqui na nossa paróquia, que não tem fins diretamente religiosos, né? Mas sociais, por isso uma associação, no qual beneficia a população toda, não só da nossa comunidade, né? Nós ajudamos muitas pessoas aqui mesmo de Varginha, não só de nossa comunidade, né? Nós temos aqui cursos, né? Agora, aqui nessa comunidade mesmo, nós temos advogados, né? Que dão assessorias de graça, né? Pela Aspas. Nós temos cursos culinária, nós temos cursos, senhoras que dão, né? De costura, corte e costura. Agora também nós estamos fazendo uma associação, digamos assim, com um trabalho de moradores de rua, no qual nós oferecemos na madrugada sopão, né? Aqui em Varginha tem muitas associações que trabalham com isso. E a nossa associação agora também está trabalhando, né? Tem um casal muito simpático da nossa paróquia, que nós estamos assessorando, ajudando, como a associação. Ela é uma entidade, tem um CNPJ e tudo mais, então nós trabalhamos nesse sentido. No momento, ainda a nível municipal, né? Estamos tentando aí a nível estadual ou federal para alcançarmos verbas, para custear obras que a gente precisa. Estamos ainda sem um espaço, né? Para esses trabalhos, né? Mas nós estamos tentando correr atrás disso. Aqui no Eldorado nós estamos tentando conseguir comprar um terreno, não é? Nós temos um terreno lá de 300 metros que nós estamos vendendo e comprando um de 900 e pouco, onde nós pretendemos ter um galpão, né? Que vamos ter trabalhos e também, claro, religiosos, mas o fim é mais social mesmo, né? Então teremos um espaço maior. E esse evento vai nos ajudar nesse custeio, né? Para conseguir esses espaços, desses trabalhos, enfim. Muito bem. E esse trabalho, padre, já vem de algum tempo? São muitos eventos que estão acontecendo na igreja para aquisição ou para o trabalho da reforma da igreja?
É. Esse show é para aquisição, né, desse terreno, na verdade, né? Mas esse trabalho já acontece há mais de 10 anos, né? A associação, ela nasceu praticamente com a paróquia, né? Com o Padre Rogério. O Padre Rogério que teve aqui antes do meu antecessor, né? Esse, o Padre Rogério, ele criou a associação. Na verdade, aqui em Varginha, várias paróquias possuem uma associação. De uma forma da paróquia, além dos trabalhos pastorais, que não deixa de ser um trabalho, né, que se faz com o povo, com o pastoral da criança, a pastoral da juventude, a pastoral do idoso, os alcoólicos anônimos, várias outras pastorais, mas aí tem um fim mais religioso, né? Mas a ideia seria um trabalho que não tivesse esse estigma de igreja. É mais uma coisa que possa abranger a todos. Levando a sério o segundo mandamento, né, irmão? Exatamente. Amai o próximo como a ti mesmo. A ti mesmo, então. Então ela não tem esse fim diretamente religioso. É algo social, não? Que nós acolhemos todas as religiões, é algo sem fim religioso nesse sentido, para que todos possam se sentir realmente acolhidos. Muito bem, então você de casa, vamos agora chamar o Nerso, o próprio Nerso, convidando você para estar nesse evento maravilhoso, que tem um cunho espetacular. Essa instituição Aspas, que trabalha muito em prol da sociedade, e juntamente com o padre, com todos aqui da igreja, fazendo um trabalho muito bonito. Confere conosco. Quem tá falando aqui? É eu mesmo, Nerso Kabitinga, ô lindo! Ó, dia 17 de março, quinta-feira, 8 horas da noite, vou estar com vocês em Varginha, hein? É, meu filho, lá no Teatro Capitólio. Tô esperando vocês lá pra dar umas gagaiadas, hein? Ó! É nessa, em 30 anos de riso, 30 anos de palhaçada, nossa senhora! Mas, ó, ai, que tem bobeira, hein? Cris Credo, para você rir com nós, meu filho. Tô esperando você, Teatro Capitólio, quinta-feira, 8 horas da noite, hein? Varginha! É. Depois dessa chamada bacana, claro, vamos ouvir o padre, convidar você que está nos assistindo, não só de Varginha, mas de toda a região que sintoniza o nosso programa, para que você possa estar aqui nesse grande evento, participando, ajudando. Porque eu, particularmente, vivencio o primeiro mandamento, que amar a Deus sobre todas as coisas, de todo o coração, de todo o entendimento e de toda a tua alma. E amai ao próximo como a ti mesmo. Estou muito feliz, viu, padre, de estar aqui hoje, conhecendo mais um irmão, conhecendo um homem que vive a palavra do Senhor. E quero deixar aqui o nosso programa à disposição para o senhor convidar todos que estão nos assistindo para vir nessa belíssima festa, nesse show, para poder contribuir para a aquisição desse lote. Claro. Não só você que vai vir participar, momento de lazer, né? Momento de deixar o estresse de lado, né? Esses programas nos faz isso, mas ao mesmo tempo você vai estar ajudando uma entidade, né, a conseguir algo que todos nós almejamos na sociedade, né? Então a gente espera muito de político, mas a gente faz muito pouco também, né? Então é necessário também nós fazermos a nossa parte, e você vai estar fazendo a sua parte, dando a sua contribuição, comprando o seu ingresso, né? E ao mesmo tempo se beneficiando de um show maravilhoso. Eu agradeço a você que vá participar, não deixe de comprar, tá bom? Deus abençoe. Muito bem, e agora vamos mais uma vez com a chamada. Quem tá falando aqui? É eu mesmo, Nerso Kabitinga, ô lindo! Ó, dia 17 de março, quinta-feira, 8 horas da noite, vou estar com vocês em Varginha, hein? É, meu filho, lá no Teatro Capitólio. Tô esperando vocês lá pra dar umas gagaiadas, hein? Ó! É nessa, em 30 anos de riso, 30 anos de palhaçada, nossa senhora! Mas, ai, que tem bobeira, hein? Cris Credo, para você rir com nós, meu filho. Tô esperando você, Teatro Capitólio, quinta-feira, 8 horas da noite, hein? Varginha!
vai.